Teve uma vez que a gente achou que a gente ia ser morrer numa avalanche. Verdade. Não é? Verdade, lá na Itália. Aí a gente tava na montanha lá do Monte Grappa e aí tava com um risco de... Assim, se você subir daqui pra frente, é risco de avalanche. O problema aí é seu. Risco de avalanche. Risco de avalanche era a estrada inteira. O que tava escrito na placa era: daqui pra frente o problema é teu. Exatamente. Italiano, aqui é Europa, né? Exatamente. Subiu, se cair, foda-se. Exato. Aí a gente começou a imaginar o que aconteceria se a gente tivesse fosse soterrado por um avalanche no carro e aí a gente ia gravar mensagens. Que ninguém sabia onde a gente tava. As pessoas sabiam que a gente tava em algum lugar entre Praga e Monte Grappa. Num Skoda. A gente ia encontrar o Giuseppe embaçando. Num Skoda. Aí antes de chegar na cidade, a gente, vamos subir Monte Grappa. É, porque você podia... É que nem a lógica de ir pra Santos já. Eu vou pela Rio Santos ou eu vou em São Paulo? Vou pela Rio Santos. Era mesmo lá. A gente, vamos pra Monte Grappa. Vamos pela estrada normal ou vamos subir o Monte Grappa? Não, vamos subir o Monte Grappa, pô. Se é pra ir pra Monte Grappa... Com emoção ou sem emoção, né? Exato. Né? Aí, por exemplo, o Giuseppe sabia que a gente ia chegar e quando chegasse... mandar mensagem. Ele manda, quando a gente tava lá, a gente não tinha chegado, então ninguém sabia onde a gente tava. E não tinha sinal nenhum ali em cima do Monte Grappa. Não tinha sinal do celular. Aí a gente começou a imaginar, se a gente fosse sorteado lá na neve, a gente ia gravar mensagem no celular para as pessoas que a gente ama, ia ficar lá, os corpos congelados lá, com o celular lá, e olha, ele gravou uma mensagem de amor e tal. Aí, logo depois, a gente começou a pensar as pessoas que a gente ama, que a gente ia dedicar as mensagens e tal. Aí, a diversão da viagem foi o Azaghal fazer a lista muito mais extensa de pessoas que ele odeia e gravar uma mensagem de ódio pra todas as pessoas. Contando umas verdades. Cara, muito grande a lista de ódio mesmo. Aí as pessoas, olha, se você for gravar de verdade, você tem que ter certeza absoluta que você vai morrer. É, porque é queimar a ponte de vez, né? Exatamente, exatamente. Não, mas tinha mensagem até pra Robert De Niro, que tá fazendo filme merda, Alpatino. Continua rolando o Tesouro Gigante. Gente, essa semana teve uma notícia espetacular do nosso financiamento coletivo. Nós abrimos um Second Bird, exatamente. No primeiro final de semana, a gente criou o Early Bird, que era uma miniatura extra do Rough Gunner. Quem apoiasse no primeiro final de semana, a partir do nível 3, ganhava extra, limitadíssimo, essa mini do Rough Gunner. Agora nós fizemos mais um Bird. É o Second Bird, exatamente. Porque esta é a Dama de Ferro. Olha só a nossa novíssima miniatura extra limitadíssima. Para quem entrar agora até o dia 29. Até esse domingo, até dia 29 de outubro, 23:59. Quem entrar a partir do nível 3 vai levar extra para sua coleção essa miniatura da Axa, que é do mesmo, enfim, do mesmo, na mesma escala das outras miniaturas, mas ela é, olha só, ela tá voando, cara, olha que incrível. E calma, você que já está participando, você que já apoiou desde o início, já tá no nível 3 para cima, nível 3, 4, 5, o que, que você tem que fazer para ganhar? Nada, já ganhou, é teu! Já é teu, exatamente. Então, isso. Quem já tá no nível 3 desde o início, já levou a Dama de Ferro, entendeu? Agora, se você quiser fazer o upgrade pro nível 3, até domingo agora, dia 29, também tá valendo. Se você tá em um nível abaixo e aí você faz o upgrade pro nível 3 ou qualquer um acima, dentro desse período, até dia 29, vai levar a Dama de Ferro. É isso aí, tá valendo o upgrade, tá valendo pra quem entrar e pra quem já entrou a partir do nível 3, desde o início, já é teu, não se preocupa. E não perca hoje, dia 27 de outubro, às 8 da noite, aqui no canal do Jovem Nerd no YouTube, a nossa mega live de atualização, onde a gente vai falar tudo que tá rolando, todos os addons que entraram, vamos falar um monte de novidades, inclusive vamos dar todas as metas estendidas até o final, até a meta devoradora de mundos, que tá muito foda. Então não perca, 8 da noite. Entra aqui, chega aqui. Se você tá participando, beleza, chega pra ver as atualizações. Se você não tá participando ainda, quer, ai, não sei se vou apoiar ou não, chega mais que a gente vai contar tudo o seu projeto, como que ele tá indo, você vai se bugar, vai ser foda! Tá aqui, ó, bota o sininho, 8 da noite, aqui, hoje, sexta-feira, dia 27.